Energia, cola pra cá, Galo 13! Comando Galo 13, ele não batalha sozinho. Cola pra cá também, Pili! Olha, a menininha sabe. Aí, Bate volta, tá? Vindo, galho, 3, bate volta. 4 minutos de 2. Vamos que vai, dona Ronda. Vamos, vamos. Vamos, Galo 13 começa, Billy responde. Aí, os caras tiram já tem ponto. Só que o beat, DJ Doug. Ei, joga uma pra cima geral. Vou pra cima, vou pra cima. Vou pra cima. Aí, não quero ver ninguém falando baixo nessa praça, entendeu? Quero que os metrô lá de baixo tremam, família. Vamos fazer um bagulho tremer? Vamos fazer um bagulho tremer? Então vamos, então. Aquele pique, ó. Ha. Chama os MC pra trazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Ao vivo na roda só pra ver aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Então chama os MC pra trazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow. Ao vivo na roda só pra ver aquele flow. Isso não é freestyle. Sabe que pra mim ser um sequela. Isso é mais que um detalhe. Enfrentando o Billy nessa noite bela. E é dessa forma que nós segue. Na moral, parceiro, nós já mete a mala. Até porque é contra o Billy nessa noite bela. Tá ligado que cê leva bala. Você falou que eu sou um MC comum. Mas pra mim, parceiro, cê não passa de um comédia. E toda noite não é na roda, sempre é bela. Mas quando o Billy tá rimando, acontece uma tragédia. Ai, cuzão, eu vou demonstrando como eu sou bem mais pica. Eu vou matar esse cara. Se você quiser ganhar de um cara que tá aqui toda semana, é melhor cê mandar uma rima rara. É uma tragédia, você é um comédia. Na moral, eu faço verso improvisado. Vi, é 20 anos de quebrada. Então com tragédia eu já tô acostumado. Quem é você pra querer causar? Sinceramente, eu entro na sua mente. Quero ver se é bom pra poder me peitar. Eu sei que você também viveu essa tragédia. Sou favela, por isso que eu reconheço o meu erro. Lá na quebrada tô vendo tragédia todo dia, mas me acostumo, eu não tenho desespero. Eu vou fazer tragédia porque eu também sou da favela. E disso eu tô acostumado. É diferente, aqui é matar ou morrer e andar. A tragédia é no solo sagrado. É no solo sagrado. Mas até o papo, peço de seu medo. Com certeza o verso é improvisado. Todo mundo sabe o sagrado, vou te contar um segredo. Sinceramente, tô na sua frente. Tá ligado que eu tô pronto pra briga. Aí parceiro, não é tragédia, é tragédia. Hip hop das antigas. Você vai me contar um segredo, só que eu não quero saber. Se quiser me contar, pode debater. Espero que essas ideias venham de você. Porque eu também sou um moleque de quebrado ou arrombado. E com certeza que eu sou cria. Eu sou transparente, não tenho segredo. Eu sou caixa de Pandora, minha memória é vazia. Porque eu sou verdadeiro. Aí caixa de Pandora, eu vou te bater tanto que cê vai virar pandeiro. Sinceramente, tá ligado que você desanda e vai sair com a perna bomba. Eu te bato igual pandeiro e você vai dançar um samba. Bate igual pandeiro, você falou que o Billy aqui vai virar um samba. Isso é hip hop, é bem diferente. Porque o Billy é a corda e o Billy é a caçamba. Enquanto o beat tá batendo, eu tô fazendo. Por isso agora eu falo pra você. É tipo Alcione, o samba não pode morrer. Só que nesse solo quem vai morrer aqui é você. Porra! Minha palma na rosa, palma, palma, palma. É o episódio, certo? Pra o certo, metade. O que aconteceu pra quem terminou? Eu já falei, mas...
Barulho pra quem gostou das rimas de Galo 13. Esse é o resultado diferentemente. Barulho pra quem gostou das rimas de Billy. Jurados, 3, 2, 1. É isso, Billy 1-0, certo? Nath tá perdido então. Tudo que vai. Eu disse tudo que vai. Volta! Ei, vai soltar. Joga a mão pra cima, Ana Rosa. Joga a mão pra cima, que tá voltado. Joga a mão pra cima, que tá voltado, tá ligado? Vou fazer de chão tremer. E aí, levanta a mão pro alto geral, levanta a mão pro alto geral. Todo mundo vai sair assim também. Aê! Ei, ei, é assim, ó, é assim, ó, é assim, ó. Ó, ó. E a maldade vem do homem que deu vida pra você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? A maldade vem da mulher que não deixou nada faltar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no ou, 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 ou. Porque quando o Billy tá rimando, ele mantém a cultura. É Galo 13 que vem de outro estrado. Cê é 13, eu sou pique ADL, porque eu sou além da loucura. Eu vim de outro estado, vim de longe, a rima é bem-vinda. Eu vim de longe, vou chegar mais longe ainda. Você falou de caçamba, você é ramela. Cê não é a caçamba, é o intruso que eu boto dentro dela. Eu sou um intruso, só que você é um vacilão. Sua sobra que você não usou na sua construção. Tá bom, sou descartável, isso faz parte. Mas o lixo na mão de um artesão um dia vira uma arte. E eu concordo com você. E minha arte eu faço através do RAP. O verso é construtivo e aqui nós se desdobra. Servente servindo rima, eu sou o mestre da obra. É o mestre da obra, só que você é ignorante. Antes de ser o mestre, seja o ajudante. Você é um cuzão, eu sou leve como uma pluma. Você é o mestre de ajudante, eu sou sua própria coluna. Sua coluna tá de brincadeira. Você não se apruma, você falou besteira. Sabe por que a rima é verdadeira? Eu sou o ajudante, vou te matar hoje no Flow Bitoneira. No Flow Bitoneira, pra você tá assim. E eu vou demonstrando que é do início ao fim. Cê é bitoneira, cê tá chapando. Minha rima é concreta que nem cimento e sua cabeça tá girando. Essa cê deu falha, igual a bitoneira você roda na batalha. Sabe por quê? Que eu faço rima na moral. Cê roda na batalha perante a roda cultural. Vamos que vamos na roda. E quem começou pra quem terminou? Barulho pra quem gostou das rimas de Billy. Ok, diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Galo 13. Jurados, 3, 2, 1. Billy passando para a próxima fase, certo? Mas aí, Ana Rosa, faz muito barulho pro Galo 13 aí, que foi quebrado, certo?